Fala pessoal, tudo bem? Estamos aqui para mais um vídeo e hoje eu vou mostrar a fase 7 para vocês. Ó, primeiro a do povo eu não vou mostrar não, a do rato. Ó gente, vou mostrar cada fase de uma temporada nesse vídeo. Uau, gente! Como eles conseguem vir na pista de pão com o grossão? Não entendi nada, galera. Nem levei dano. Ele apareceu aqui mais. Daqui a pouco vou comer tudo. E já posso comer a pista. Nunca vi uma pista de pão. Nunca vi. Uau, galera. Gente, quase outra estrela. Eu vou mostrar agora da abelha. Eita! Mas eu não vou mostrar a fase 7 de todos. Eu vou mostrar a fase 8 do tubarão para vocês verem. Ó, gente, vou dizer uma coisa a vocês. Um lado deixo tudo arrumadinho, outro deixo uma bagunça. Como esse, né? Aqui, não dá. Me dá um descanso. Uau! Essa é a bagunça aqui também. Acabou. Eita, gente. Procurou. Não, é só 10, né? 10. Se querem ver o vídeo do tubarão, eu gravei esse vídeo com esse level hoje. Quando eu acabei aquele, eu fiz esse. É bem rápido esse.
Vídeo rápido. Só ver se eu consigo mostrar isso. Gente, é do tatu. Um caçador. É bem bizarro. Acho que eu vou comer um hipopótamo. Olha a carinha de safado do hipopótamo. Depois acho que eu vou comer os caçadores. Depois eu vou, né? Ei, eu tô comendo os caçadores agora. Vou botar aqui, hipopótamo. Vou botar aqui. Vou botar meus ovos. Tô crescendo. Ei. Eita, gente. Nossa, volta. O arrozinho. Não é relevante para superar a girava, gente. Essa girava parece um hipopótamo. Oh, bati a girava. Bati de novo. Bati de novo. Bati de novo. Eita, gente. Uau! Não pode comer girafa agora. Chega de rango. Chega de rango, girafa. Chega de rango. Vai ficar aí demais. Você vai ficar aí demais também. Eita, gente. Aumenta no último level. A gente voltou pra filha. Vou tocar.
Gente. Vamos, gente. Ó. Deixa eu ver. Deixa eu ver como beleza. Gente, e a do pão? Essa gosto. Ele vai comer gente, deixa eu contar privada. Ó, povo, não come privada. Eu nem comi no último live. Oh, foi muito bom. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. E valeu!